disponível no PMS. Estratégia.
Unidos no PBS. Thank you.
PBF para uma nova opção de estratégia. Thank you.
PBS para uma nova opção de estratégia. Estratégia.
concentrar os esforços nesta volta. Quando for então acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O carro de segurança vai entrar nos boxes nesta volta. We'll be right back.
Eles tiveram algumas dificuldades, mas aguentaram firme. E agora a Trident leva a vitória para casa. David, o que você acha que fez a diferença hoje? Uau! Olha, sem dúvidas a corrida mudou assim que o safety car apareceu. Foi muito importante para as equipes que souberam aproveitar isso hoje, souberam reagir à situação. Eles foram decididos e mantiveram a estratégia, o que ajudou a conquistar uma vantagem. Este é o momento que estávamos esperando. O encerramento no pódio, e provavelmente um dos pódios mais inesperados dos últimos tempos. A Trident é a vencedora. A Trident avançou muito dentro da Fórmula 2 e provou hoje que não está aqui para brincadeira, também veio para vencer. Parabéns a toda a equipe. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. A dianteira na liderança do campeonato diminuiu depois de uma corrida difícil para o líder. Vamos falar do piloto do dia então. David Valsecchi, quem ganha o seu voto? Tenho que votar no Giuliano Alesi. Uma das melhores coisas da Fórmula 2 é ver esses pilotos jovens amadurecerem. E parece que a carreira dele deu um grande passo à frente hoje. Agora vamos ver a classificação das equipes. Enquanto isso, o bom fim de semana fez a Arden continuar avançando na disputa. Depois de toda a emoção, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida.